ver minha cicatriz. Os vizinhos charopando, são desses caras preta. Me deixa longe dessa. Não se perder meu tempo, vem direto na minha letra. Pessoal que tá filmando em pé aí, por gentileza, libera a área, por favor. Agradecemos aí os nossos parceiros, a Ishop, a Shobo, Hugo Leonardo Fotografia, a Blitz da Alegria,
Fred Tatu, Oliveira Impressão Digital, Caroline Diniz e Academia Pratique Fitness. Massagem liberada aí para os atletas. Segundo fora, treinadores. Segundo round, luta!
bem, senhoras e senhores. Vitória de Ateli! We'll be right back.